Dentro do meu canal, eu sou o Éder e hoje eu finalmente decidi fazer um vídeo com o meu rosto, um vídeo longo. Hoje, então, o tema desse vídeo, sabe o que eu vou fazer? Eu vou fazer efeitos sonoros para um episódio de Carrapatos e Catapultas. Que na verdade eu vou usar esse violão, que ó, que ele tá quebrado aqui, ó, que quando você solta uma linha, ó. Isso vai ser muito útil para fazer o efeito sonoro das catapultas, ó. Então, vem comigo. O episódio que a gente vai tá fazendo efeitos sonoros, eu vou botar aí pra tela pra você. Que carrapato mais estranho. Mas pagando mereca, eu tô catapultando. Assim, se você tá pensando que eu vou fazer efeitos sonoros só para as catapultas, é claro que não, eu vou fazer para outras coisas também, né? Se eu achar alguma coisa, pra botar o efeito sonoro. Então vai ser tipo... Agora, eu vou botar um episódio de Carrapatos e Catapultas e deixar ele na zoeira. Não é o tema desse vídeo, mas eu gosto de fugir do padrão. Então agora eu vou mostrar pra vocês um vídeo de Carrapatos e Catapultas da zoeira. Nenhuma invenção é totalmente segura. Cadê você, Boom? Que robô inteligente! Até adivinhou que a gente queria um ventinho quente. Passem já o robô ou vocês Sentirão o poder da risonha. Ai, ui, acho que eu vou. O que você disse pro catapulteiro? Ora, bolas, só diz pra ele mandar os dois lá pro mundo. Buraco do diabo. Chefe, missão cumprida. Aqueles carrapatos mafiosos tentaram nos roubar novamente. Muito bom trabalho, estagiários. O meu arqui-inimigo perdeu mais uma vez. Não foi nada, chefe Bonaparte. No final, nós mandamos os dois carrapatos do Dom Corleone de Sarampão lá pro mundo subterrâneo. Carrapatão, tal. Chefe Bonaparte, eu peguei a pistola risonha deles. Bonaparte, você não perde por esperar. Tudo que é seu ainda será meu. E aí, baixinho, como foi o seu dia? Primo Boom, foi tudo super, hiper, mega carrapatão. E cadê a sua nova babá? Explodiu também. Ai, que medo! Ai, ui, que nojo!
Macarrão com salsicha. Mãe, o que é dessa vez? Luizinho, você não vai acreditar, mas hoje teve uma festa super carrapatal aqui no mundo dos carrapatos fantasmas. Nossa, que bosta!